A palavra de hoje, a gente finaliza. Mas claro, gosto sempre de recordar a você que está assistindo agora e disse: ah, vai terminar uma palavra? Não, não, não. Eu vou relembrar a você tudo que a gente falou na segunda, na terça. Eu sempre faço aqui esse feedback, para que essa mensagem ela possa ser fixada no meu coração. A gente aprende por repetição. Não é assim? Você tem filho pequeno? Eu tenho. Tenho a Alicinha com 6 anos e tenho Clarinha, que não é tão pequena, 12 anos. Mas ainda funciona do mesmo jeito. É, tem que repetir. Tem que repetir os negócios. Tem hora que cansa. Mas não pode se cansar. Não se canse, viu? Não se canse de falar de Jesus. Não se canse de fortalecer os princípios bíblicos na mente dela, na mente dele. Não se canse de repetir que aquilo não pode ser feito. Não se canse de repetir que ele deve fazer dessa forma, que ele deve ir por esse caminho. Não é diferente com a gente também, não. A palavra de Deus, ela precisa ser repetida todo dia para que a gente possa fortalecer a nossa fé. Eu me lembro que um dia, deixa eu contar aqui para você, falando de repetir. Eu me lembro que um dia eu estava no leito de um hospital. Eu estava entre a vida e a morte, aproximadamente há 6 anos atrás. Um pouquinho mais de 6 anos, a Alicinha está com 6 anos. Logo quando ela nasceu, eu tive um problema gravíssimo. Peguei 2 bactérias ultra resistentes, eu fiz vários ciclos de antibióticos, perdi muito peso, fui desenganada pelos médicos. Passei 40 dias dentro de um hospital, longe da minha filha recém-nascida. Minha filha completou 1 mês e eu não estava com ela. E eu chorava muito, eu chorava todo dia e eu tinha a sensação de ter sido esquecida por Deus ali naquela cama de hospital. Em verdade, a gente não está aqui para falar de superpoderes espirituais, não. A gente fala das nossas fraquezas também, porque no momento de luta, algumas vezes, a gente se sente meio... ah, acho que Deus está preocupado com coisas mais importantes. A gente pensa isso inconscientemente. Por que Deus ainda não veio e agiu ao meu favor? No momento da dor, da luta, acontece isso. E eu me lembro que foi uma das semanas mais tristes da minha vida, que foi quando minha filha nasceu e ela foi separada de mim, porque eu não podia cuidar dela. E eu estava muito mal. Eu estava muito mal mesmo. Chegou um momento que eu disse à minha mãe: nem me mande mais foto dela. Não me manda mais foto de Maria Alice, que eu nem quero ver, porque eu preciso esquecer que a minha filha nasceu. Porque se eu não esquecer, eu vou morrer. E eu precisei fazer isso. Talvez alguém diga: nossa, não entenda, mas a mente da gente funciona diferente uma da outra. E por que eu estou contando essa história para você? Porque você precisa entender que a palavra de Deus é o seu alimento diário e que sem ela você morre. E aí eu me lembro que chegou no meu quarto, já contei aqui algumas vezes, quem me conhece já deve ter ouvido, se você não me conhece, você está ouvindo agora, ou me conhece e nunca ouviu. E aí chegou o pastor Moisés e a irmã Marlene. E eles trouxeram um versículo da palavra de Deus. Filipenses 4:4. Alegrai-vos sempre no Senhor. Outra vez eu vos digo: alegrai-vos no Senhor. Mas aquela mensagem chegou para mim como uma facada no meu coração. E aí eu disse, na minha mente, eu disse: meu Deus, quantas vezes eu preguei isso na rádio e alguém num leito de um hospital viu e também não recebeu tão bem como eu recebi agora. Eu vivia pregando essa palavra e na hora da dor não me lembrei dela. Precisou alguém vir me lembrar aqui dentro do quarto que eu preciso me alegrar no meio das tribulações. E aí o pastor Moisés, ele disse assim: Clarissa, Deus manda dizer a você que ele quer de você alegria. Alegria e gratidão. Irmão, eu prego muito sobre isso. Aleluia. Aleluia. E você sabe como você deve enfrentar as lutas da sua vida. Mas é bem verdade que algumas vezes você se esquece, né? Quando vem a dor. A dor deixa a gente desnorteado. A dor deixa a gente meio irracional, né? Mas aí, amado, amada, aquela palavra
ela foi tão forte naquele momento que eu, sempre que falo de alegria, eu me lembro daquele momento. Porque se alegrar no momento que tudo está favorável é a coisa mais fácil desse mundo. Mas se alegrar no momento de dor, de dúvida, de desespero, aí é bem mais complicado. Mas olha, Deus, ele não manda você se alegrar e deixa você sozinho lá, não. Ele te dá todo o suporte. Ele faz você encontrar essa alegria nele. Ele atrai os teus olhos para cima. E quando você olha para ele, aleluia, para a grandeza dele, para a beleza dele, para a graça dele, aí você encontra motivos para se alegrar. Louvado seja o nome do Senhor. Essa palavra não foi a mensagem que eu preparei para hoje para trazer. Mas fica aí para o teu coração, como um bálsamo. Encontre em Cristo essa alegria. Encontre em Cristo esse gozo. Talvez hoje você só tenha motivos para chorar. Aleluia. Creia que tem uma luz lá no fim do túnel. E olhando para esta luz que é Jesus, que é a salvação, que é a solução, você vai conseguir se alegrar. Quando você entender que você tem um Deus cuidador, zeloso, misericordioso, que está trabalhando para o teu bem. Quando você entender que você está sendo bem cuidado, que hoje de manhã você estava dormindo na sua cama e Deus estava velando seu sono. E você se levantou, colocou o pé para fora da cama, ele também estava lá dizendo, minha filha, eu estou contigo. O problema é que muitas vezes nossos ouvidos espirituais estão fechados e nós não conseguimos ouvir a voz do nosso Deus. Mas hoje ele fala para você, através da minha voz, através da rádio Novas de Paz, das ondas sonoras, esse som que está chegando aí até você, através desta live, Deus está dizendo assim, minha filha, meu filho, eu estou com você nesse negócio. Não tenha medo, não fica apavorado. Eu te dou descanso, eu te dou minha graça, eu te dou fortalecimento. Você está de pé ainda porque eu tenho te sustentado. Aleluia. Aleluia, aleluia, aleluia. E Deus tem te dado tanto e você tem oferecido a Ele o quê? O que você tem entregue a Deus? Deixa Deus Ele te tocar nessa manhã com essa palavra. João capítulo 12. Eu quero ler do versículo 1 ao 8. Segura aí. Escuta porque Deus ainda vai falar muito aqui ao teu coração. 6 dias antes da Páscoa, Jesus chegou a Betânia, onde vivia Lázaro, a quem ressuscitara dos mortos. Ali prepararam um jantar para Jesus. Marta servia, enquanto Lázaro estava à mesa com ele. Então Maria pegou um frasco de nardo puro, que era um perfume caro, e derramou sobre Jesus, e os enxugou com os seus cabelos. E a casa se encheu com a fragrância do perfume. Mas um dos seus discípulos, Judas Iscariotes, que mais tarde iria traí-lo, fez uma objeção. Por que este perfume não foi vendido e o dinheiro dado aos pobres? Seriam 300 denários. Ele não falou isso por se interessar pelos pobres, mas porque era um ladrão, sendo responsável pela bolsa de dinheiro. Ele costumava tirar o que nesta bolsa era colocado. Respondeu Jesus, deixe em paz, que o guarde para o dia do meu sepultamento, pois os pobres vocês sempre terão consigo, mas a mim vocês nem sempre terão. Passamos 2 dias meditando nessa palavra, essa palavra que nos ensina sobre a atitude dessa mulher que entregou o melhor que ela tinha para Deus. A atitude de Maria, aqui ela nos mostra entrega, ela nos mostra que não existia nada na vida dela mais importante do que o Mestre. Maria chega naquela sala diante de Jesus e diante de vários homens que seguiam a Jesus. Ela chega com um frasco, um vaso de alabastro. O vaso de alabastro era feito de uma variedade do gesso,
e ele só podia ser usado se ele fosse quebrado. E ela chega diante de Jesus com aquele vaso de alabastro que valia um salário de um ano inteiro. Ontem nós fizemos as contas e deu R$14.400. Vamos arredondar para R$15.000. Ela pega aquele vaso e ela quebra diante do mestre, dizendo assim: olha, Senhor, eu tenho essa reserva aqui, isso aqui é muito caro, mas diante de ti isso se torna um nada. Então, eu quero aqui mostrar para ti o meu amor. Foi uma linguagem de amor de Maria. Ela dizendo assim: olha, Deus, é nada mais importa para mim nessa terra, porque eu estou extremamente apaixonada por ti. Eu estou aqui revelando a minha devoção. Eu estou aqui mostrando que o Senhor é mais precioso do que o puro nardo. Eu estou aqui diante de ti oferecendo tudo o que eu tenho. Aleluia, ela nos mostra esse amor, ela nos mostra essa paixão, ela nos mostra essa devoção, ela nos revela a entrega total, ela não guardou reservas, ela não quebrou o vaso e tirou uma gotinha ali e colocou nos pés de Jesus, não, ela derramou o perfume por completo, é tanto que a Bíblia diz pra gente que o perfume incensou a casa inteira. Foi exatamente isso que aconteceu aqui nessa história e eu estou fazendo esse resumo para você. A gente aprende que ela ofereceu tudo e o melhor que ela tinha. E aí eu trago para mim e já me faço essa pergunta, porque nas histórias bíblicas, quando eu vejo atitudes de valor nos personagens bíblicos, eu pergunto logo: e eu? Estou fazendo o quê? O que eu estou fazendo para Deus? Será que eu estou fazendo tudo o que eu faço com amor? Será que eu estou fazendo com pelo menos metade dessa entrega, dessa devoção, desse amor de Maria? Será que eu estou dando tudo de mim ou o melhor que eu tenho? Louvado seja o nome do Senhor Jesus. Outra coisa que eu aprendo aqui é que para que nós possamos adorar ao Senhor em espírito e em verdade, eu preciso quebrar o vaso. Quebrar o vaso por inteiro. E aí nós aprendemos na terça-feira que existem algumas coisas na nossa vida que aprisionam o perfume que nós temos. Dentro de você tem perfume. Mas tem um vaso que precisa ser quebrado. O que foi que Maria fez? Quebrou e o perfume exalou pela casa inteira. O perfume deixou Jesus bem cheirosinho. Mas algumas vezes eu digo: não, Jesus, isso é tudo que eu tenho e eu não vou mexer aqui. Muitas vezes eu deixo a preguiça me aprisionar. Preguiça para as coisas espirituais. Muitas vezes eu deixo a negligência me aprisionar. Aprisionar esse perfume que há dentro de mim. E ninguém sente o meu cheiro. Porque eu sou negligente, eu sou preguiçosa para as coisas espirituais. Deus está dizendo a você nessa manhã: quebre essa negligência. Desperte desse sono. Lute contra essa preguiça para as coisas espirituais. Não seja indolente. Acorda, meu filho. Tem perfume aí dentro. Aleluia. Você está perdendo o seu cheiro, perdendo o perfume, porque o perfume está guardadinho. Você disse: aqui eu não vou mexer. Aleluia. Quebrar o vaso é você se despojar de tudo que te aprisiona. Agora eu vou falar uma coisa a você. Algumas vezes a gente diz: eu não vou quebrar esse vaso, porque isso é muito precioso. Ah, algumas vezes você diz assim: eu não quero mexer nessa área, porque isso aqui me dói muito. Nunca que eu vou liberar esse perdão, porque foi algo muito grave. Não, aqui eu não consigo mexer, porque eu sou frustrada nessa área. Eu já errei tanto aqui e eu decidi não mais tentar. Aí sabe o que acontece? Deus, ele permite situações para que o vaso seja quebrado. E algumas vezes Deus vai colocar você em algumas situações desfavoráveis aos seus olhos para que esse vaso seja quebrado.
É uma falta de perdão que você precisa quebrar, precisa liberar perdão para alguém. Deus pode colocar você num lugar bem estreitinho assim. Eita, Deus. Sabe o que Deus pode fazer? Eu não estou dizendo que vai fazer assim, não. Sabe o que Deus pode fazer? Eu estou dizendo que pode fazer isso. Ele pode fazer você precisar daquela pessoa que você não liberou perdão. Ao ponto de você dizer assim, eu vou ter que ir até ele. Porque eu preciso dele naquela situação. Deus permite situações para que o vaso seja quebrado. Deus é Deus e Ele sabe trabalhar. E Ele trabalha no invisível e Ele trabalha também no improvável. É orgulho que precisa quebrar? Para liberar o perfume que tem dentro deste vaso? Eita, e para quebrar o orgulho de Deus faz um monte de coisa. Ele coloca lá no hospital. Mas não se preocupe não, que Ele manda comida, Ele manda água para você beber, Ele cuida da mão dos médicos, Ele te providencia o suporte, assim como Ele fez lá com o povo no Egito, saindo do Egito para a Terra Prometida, caminhando pelo deserto. Ele estava lá, igual eu fico com Maria Alice, quando eu ponho Maria Alice de castigo as pouquíssimas vezes da vida que eu precisei dizer, Alice, senta aí um pouquinho para pensar. Eu fico lá observando, ouvindo a respiração dela. Eu sei quantas lágrimas caiu do olho dela. Porque eu fico atenta. E eu sofro muito mais do que ela. Aleluia. Mas Deus faz assim. Só vai aprender sentadinha na cadeirinha do pensamento, né? Que chama assim hoje, para dizer, tá de castigo. Para não traumatizar a criança, né? Eu digo, vai ficar de castigo também. Pois bem, Ele coloca a gente no deserto. Aí lá no deserto a gente aprende a pedir, que a gente não gosta de pedir a ninguém, né? Mas tem hora que a gente vai ter que pedir, viu? Que a gente precisa um do outro. Eu não gosto de pedir nada a ninguém, nem eu. Ninguém, acho que ninguém gosta. Quem vive pedindo muitas coisas já, né? É tudo em equilíbrio, viu, irmão? Equilíbrio. Equilíbrio, esse é o segredo. Não seja radical, seja equilibrado. Aí Jesus permite um negócio para você necessitar de algo naquele alguém. Aleluia. Não foi assim que Ele fez com aquela mulher que ia perder os dois filhos escravos? O profeta disse a ela, vai bater nas portas e pedir vasilha emprestada. Pense num negócio difícil, é pedir alguma coisa emprestada, mas ela tinha fé. Ela tinha fé e ela foi. E ali Deus trabalhou tanta coisa no íntimo daquela mulher que a gente nem sabe. A gente só vai saber no céu lá, quando ela sentar e contar pra gente. Ela vai dizer, Clarissa, naquele dia eu tava tão mal. Eu nem acreditava que eu teria capacidade de mandar os meus meninos pedir vasilha emprestada aí. Aí Jesus, que viu que ela era orgulhosa, eu tô dando exemplos, tá? Isso não tá na Bíblia. Depois você me dizer, tá na Bíblia, irmã Clarissa disse, não, eu estou aqui fazendo conjecturas, estou ilustrando de uma maneira, trazendo para o dia da gente, para a nossa prática. Aí Jesus sabia que ela era orgulhosa, vou trabalhar aqui nesse também, na vida dela. Você está entendendo o que é que Deus faz? Você pensa que Ele está trabalhando numa coisa só, mas Ele está trabalhando em tantas áreas. Você pensa que Ele está trabalhando só ali, mas tem tanta gente, outras pessoas que estão sendo trabalhadas por causa da tua situação. É você no hospital, é o seu marido sendo tratado porque você está no hospital, é os seus filhos também sendo tratados porque você está no hospital. É uma crise financeira que você passa e Deus trata toda a família junto. Ele permite situações para que o vaso seja quebrado. Por quê? Porque Ele quer que esse teu perfume incense onde você passe, para que todos possam sentir o aroma agradável de Cristo na tua vida. E através desse aroma, você possa revelar a graça de Deus e atrair vidas para Jesus. Você crê? Será que nessa manhã você pode dizer, Senhor, quebra-me? Aleluia! Será que você tem essa disposição de dizer sim, Senhor Deus, pode mexer aonde eu não quero mexer. Pode mexer até onde eu nem sei que precisa ser mexido. E agora a gente chega no final.
A gente aprende aqui que o nosso perfume, ele vai incomodar, tá bom? Quando Deus permitir aquela situação, quando você revelar o seu amor por Ele, e quando esse processo de intimidade, de proximidade com Deus evoluir na sua vida, quando você estiver tomando atitudes como a atitude de Maria, de estar perto do Mestre, de não ter medo nem vergonha de ninguém, porque Maria podia ter recuado ali quando ela olhasse os discípulos olhando para ela, criticando ela. Você sabe que hoje nós mulheres temos voz, graças a Deus, principalmente aqui no Brasil. Mas naquele tempo, as mulheres eram extremamente sufocadas. As mulheres não tinham direitos, as mulheres não podiam falar, se expressar. Quando elas estavam nos seus dias, que toda mulher passa todo mês, tinha que ficar lá, escondida. Eita! Você sabia que as mulheres, se ela fosse andar na rua, nos dias do seu ciclo, e alguém soubesse, tinha que gritar impura! Meu Deus do céu. Eu tô lembrando disso só para você entender como Jesus, ele veio para quebrar esses negócios, para valorizar as mulheres. Ele dava liberdade às mulheres para Maria poder chegar diante dele e dizer: Jesus, para aí essa conversa com esses homens aí, que eu quero fazer agora um negócio para mostrar o quanto que eu te amo. Aí ela pega aquele vaso, pá, quebra. E deixa Jesus bem cheiroso. Um perfume de 15 mil reais. Tudo que eu tenho é teu, Jesus. Quando você estiver nesse nível, aleluia, o teu perfume vai começar a incomodar todas as trevas. O teu perfume vai incomodar. Ei, amado, amada, você que serve a Jesus, o teu perfume incomoda. Aleluia. O teu perfume incomoda. Muitas vezes nós somos criticados e até mal entendidos por algumas ações. Aquela mulher, ela não se importou. Não se importou com a opinião de ninguém. A Bíblia conta pra gente, escuta. Você não pode ficar se importando com olhares tortos. Você não pode ficar se importando com o que os outros falam. Judas, o ladrão, o traidor. Eu acho muito interessante que a Bíblia, ela faz questão. Marcos, ele faz questão de registrar aqui. Foi o peste do Judas que falou isso. Aquele que mais tarde ia trair Jesus. Ele não gosta de quem adora. Pronto, Marcos já traçou o perfil do murmurador. O perfil do acusador. O perfil daquele que fala mal do crente fiel. O perfil daquele que fica apontando quem ama Jesus e defende a verdade. Pode olhar. Vai puxar a ficha daquele que olha para você e diz assim: é uma fanática religiosa, é uma extremista, é um radical. Vai puxar a fichinha, vai ver quem é. Marcos puxou logo a ficha de Judas. Ele disse assim: olha, Judas, quando viu Maria, aquela beleza daquele momento, que todo crente ouve, se arrepia, fica apaixonado quando vê uma mulher quebrando um frasco de perfume no pé de Jesus, enxugando com seus cabelos. Quando Judas viu isso, ele disse logo: por que se fez esse desperdício de perfume? Olha só que ousadia. E olha ele fingindo que se importava com os pobres. Quem não se importava com ninguém, ele era um ladrão. Um ladrão. Porque podia vender-se por mais de 300 dinheiros e dá-los aos pobres. Aí, Marcos diz: mas ele se importava com os pobres? Não. Ele era um ladrão.
tinha a bolsa de dinheiro lá que os discípulos de Jesus tinham para as suas atividades. Ele era o tesoureiro. E sabe o que ele fazia? Ele roubava aquele dinheiro. Pegava para ele. Era um desonesto. Mas queria se passar por santarrão. Queria se passar por justo. Ah, meu Deus. Esse é o perfil de quem aponta para você quando você se põe nos pés do Mestre. E essa palavra chega para acalmar seu coração, mulher. Para acalmar seu coração, você, meu filho. Você que tem sido perseguido. Você que tem amado este Evangelho, que tem buscado se dedicar mais e mais a Deus. Aleluia. Você que tem defendido a verdade. Continue defendendo a verdade. Você é luz. Quanto mais você luta pela verdade, quanto mais você é verdadeiro e honesto nesta terra, mais o teu perfume vai exalar e mais você vai incomodar. É por isso que você precisa aprender a não se entristecer com as afrontas. Você precisa aprender a se alegrar com os apontamentos, a se alegrar quando o mal tem nojo de você, a se alegrar quando Judas lhe discrimina, lhe chama do que não presta, zomba de você, que isso seja motivo de alegria na sua vida. Olha para Judas e diz assim: Judas, eu sei quem tu és, aleluia. Eu não me importo, Judas, com o que você fala de mim, eu não me importo, Judas, com o que você pensa sobre mim, eu me importo com o que o meu Deus pensa sobre mim, eu me importo com o que o meu Deus fala de mim, eu me importo em não agradar a Judas, eu me importo a agradar ao meu Deus. Deixa Judas falar. Maria, foca em Jesus. Jesus está lindo e cheiroso na tua frente. Você está entregando o que você tem a Ele. Deus te chamou para uma obra, mulher. Deus te chamou para uma obra, amado do Senhor, separado. Judas vai ficar lá sapateando, dando riscada, cantando pneu. Mas a vitória é tua, em nome de Jesus. A vitória é tua, a vitória é tua, a vitória é tua, a vitória é tua, a vitória é tua. Não tenha medo de viver esse evangelho na sua essência. Não tenha medo de se posicionar e dizer: eu sou desse lado, eu sou do lado da verdade. Não tenha medo de pegar no microfone e dizer assim: a Bíblia diz assim e é assim. Você viu aí o que Bruna Carla, cantora, está sofrendo nesses últimos dias? Sabe o que ela fez? Ela quebrou o vaso de alabastro dela e ela derramou perfume. Tem um monte de Judas crucificando a bichinha. Cantora Bruna Carla. Aquela que canta advogado fiel. Foi bem propício, né? Essa música nesse contexto. Porque Deus é o advogado dela nesse momento. Sabe o que ela disse? Ela disse assim: eu tenho um amigo homossexual. Eu amo meu amigo homossexual. Quantos cristãos não têm amigos homossexuais? Eu tenho. Eu trabalho, eu, Clarissa Técio. No meu ambiente de trabalho. Eu tenho. Tem pessoas que eu amo, que eu abraço, que eu admiro também a competência dessa pessoa. Escolheu. Escolheu entre quatro paredes ter o seu tipo de relacionamento que vai de encontro à palavra de Deus. E Bruna Carla disse exatamente isso, olha. Só que o meu amigo homossexual, se ele me convidar para cantar, ou não sei se ele tinha convidado mesmo, se foi fato ou se ela estava apenas ilustrando, mas ela disse: olha, eu não canto no casamento dele com outro homem. Ah, eu acho que aconteceu mesmo, que ela conta, né? Que ele falou assim: você canta no meu casamento? Aí ela disse: você vai casar com uma mulher bem abençoada? Aí ele disse: não, eu vou casar com outro homem. Ela disse: então eu não posso cantar, porque se eu cantar lá, eu não vou mais poder cantar para Jesus, porque eu estou ferindo os princípios bíblicos. Mas eu te amo. E ela dá uma mensagem aos homossexuais: olha, eu oro por vocês, mas a vida que vocês escolheram viver está de encontro à palavra de Deus. Não vai trazer felicidade, ou pode trazer uma aparente felicidade momentânea, passageira. Porque não é o padrão estabelecido por Deus. Ela está pregando Bíblia. Ela não está falando de leis humanas. Algumas leis humanas já, né,
já testificam esse tipo de conduta. Enfim, quem somos nós para querer dizer a um ou a dois como deve agir, o que deve fazer? Eu não posso interferir na vida. Talvez você está me ouvindo e você optou por esse estilo de vida. Você quer viver desse jeito. Eu não vou tirar você dessa vida. Nem Deus faz isso. Deus, ele te dá o livre-arbítrio. Por que Deus não te matou ainda? Se ele odeia os homossexuais. Ele te faz permanecer vivo. Você faz as suas escolhas. Quantos homens estão me ouvindo agora também não são homossexuais, mas são casados e estão traindo as suas esposas? Por que Deus não matou esse adúltero ainda? Porque Deus, ele dá a liberdade para o ser humano de decidir. Mas o adultério é um pecado, tão pecado quanto o pecado da homossexualidade. E várias outras categorias de pecados que a Bíblia revela para mim e para você, nós que servimos a Jesus, que nós não devemos ter esse tipo de conduta. E a gente vive lutando contra a nossa natureza pecaminosa, porque ela nos arrasta para esse tipo de perversões. Quer dizer que agora eu não vou mais poder falar sobre isso? Eu não vou mais poder dizer que pecado é pecado? Eu não vou poder mais falar o que o meu Jesus disse? Ah, mas a imprensa e uma parte da imprensa está crucificando a Bruna Kahla. Uma parte da imprensa também me crucifica. Políticos, principalmente esses políticos vermelhos de esquerda, que defendem tudo que não presta, que defendem liberação da droga, que defendem ideologia de gênero nas escolas, ficar ensinando que menino pode ser menina, que menina pode ser menino. Crucificam esse tipo de atitude. Se dependesse deles, eu nem poderia estar falando sobre isso no microfone, nesse horário de grande audiência, numa rádio mais ouvida do estado de Pernambuco. Se dependesse deles também, porque eles são insaciáveis, nem pensar sobre isso eu poderia. Se dependesse deles, eu deveria aplaudir essas atitudes. Mas, amado, amada do Senhor, eu não estou preocupada e nem você tem que se preocupar também com o que Judas está falando. Judas, quando viu Maria quebrando o vaso, ele começou a criticar. E outra coisa, se fazer de bonzinho, porque essa é a tática que usam. Ah, mas nós temos que amar quem tem opções diferentes. E quem não ama? E quem não ama? Não, nós temos que proteger. E quem é contra? E quem vai querer matar? E quem hoje? Não era que todo mundo dizia aí? Ah, quando o presidente do Brasil foi eleito, esse presidente aí, vai acontecer isso, isso, isso. Ninguém tá vendo nada disso, pelo amor de Deus. Nós amamos os homossexuais, nós amamos os adúlteros, nós amamos... Ei, você tá me ouvindo? Você tá me ouvindo aí? Você tá dentro de uma prisão? Você tá num presídio? As mulheres estão aí no Bom Pastor? Tem um monte que ouve a Rádio Novas de Paz. Muitos. E eu tô devendo até uma visita aí no Bom Pastor. Vou chegar sim. Muitas mulheres que escutam a programação, abracem vocês nessa manhã. Muitas mulheres que estão aí me ouvindo, algumas me assistindo. E que sabem o caminho que deve seguir. Que deram as escorregadas, os tropeços feios. Mas que estão arrependidas. Diante dos homens precisam pagar a pena. Mas Deus já perdoou faz tempo, porque viu um coração contrito. E a Bíblia diz que é um coração contrito e arrependido. Quebrantado e contrito. O Senhor não desprezará. O Senhor já viu. Não há mancha. Sabe qual é o veredito dele? É que você é inocente. Aleluia. Ele odeia o pecado, mas ama o pecador. E eu não posso odiar o pecador. Eu preciso odiar o pecado. Quando você quebra esse perfume, aliás, quando você quebra o frasco desse perfume, vai ter um monte de Judas apontando você e dizendo radical, querendo manchar a sua imagem, querendo fazer de Maria uma fanática religiosa louca, ludibriada com a espiritualidade dela. Você está ouvindo, amada? Não tenha medo, Deus é contigo, se posicione. Eu estou falando aqui de um assunto muito delicado e já vou entrar em outro. O Senhor me inspira a entrar em outro assunto agora. Você está vendo nesses últimos dias
está sendo propagada aquela notícia de uma menina de 11 anos que está grávida de 29 semanas. Obviamente, a imagem da menina está sendo preservada, como deveria ser, um assunto muito delicado, dói. Sou completamente a favor de penalidades mais duras para estupradores. Por mim, estuprador tinha que ter pena perpétua e castração química. A menina está grávida. 29 semanas. Sabe o que é um bebezinho de 29 semanas? É um bebê já pronto para nascer. É um bebê que tem vida, que tem cabecinha, que tem mãozinha, que tem pezinho. Não importa o pecado do pai dele. Não importa quem errou. Não importa, a vida está lá e o meu Deus é o Deus da vida. Ah, mas se fosse com sua filha, Clarice, o meu pensamento permaneceria o mesmo. Porque eu não posso colocar um peso sobre ninguém se eu não conseguir carregar esse peso. Porque eu não posso pregar essa palavra se eu não tiver condições para vivê-la. Mas o Brasil, ou uma grande parte do Brasil, está pedindo para que esse bebê seja mutilado dentro do ventre da mãe dele. E que esse bebê, ele seja morto. Talvez alguém inicialmente pode me ouvir e dizer assim: ah, mas Clarissa, foi um estupro. Gente, acorda para Jesus. Acorda para Jesus. E eu preciso ter todos os cuidados com as minhas palavras para pregar uma mensagem como essa. Mas é algo tão óbvio. É algo tão óbvio. Esse bebê pode ser encaminhado para adoção. Quantas famílias estão aí nas filas das adoções e não estão conseguindo adotar? Cheias de amor para dar. Mas existe um movimento lutando para que esse bebê seja amor. Olha, o parto vai acontecer. Acabou-se. A menina já está grávida. Tem 11 anos, Clarice. 11 anos é menor que a minha filha mais velha. 11 anos. O parto desse bebê vai acontecer. Ou ele nasce vivo, ou ele nasce morto. Eu preciso escolher. Vamos lá. Tá dentro da minha casa? Quem vai escolher sou eu? Eu escolho nascer vivo. Ainda que eu diga assim, não. Eu não quero esse bebê porque ele é fruto de uma dor. Eu conheço várias mães que disseram assim: eu vou segurar essa gestação. Eu passei por um momento difícil. Era um tio meu. Era um tio meu dentro da minha casa que me fazia sofrer. E eu engravidei bem novinha. Eu não queria, eu queria interromper aquela gestação, mas eu segurei aquela gestação. E eu disse: quando esse bebê nascer, eu vou olhar pra ele e vou dizer: seja feliz com alguma outra família. Mas quando ela olhou pro rosto daquele bebê, quando ela viu as mãozinhas, aleluia, aquilo foi como um bálsamo na vida dela. E aquilo fez com que ela mudasse todos os seus pensamentos, que ela quebrasse todos os seus paradigmas. E hoje, ela tem ali um filho que lhe dá muito gosto. Porque Deus, ele faz. Ele muda o coração. Ele muda a mentalidade. Ele trabalha no improvável. E eu, como serva do Senhor, não posso deixar de tocar nesse assunto. Eu não posso deixar você que ouve a Rádio Novas de Paz, você que me acompanha. Eu tenho a obrigação de não deixar a sua mentalidade ser manipulada. Eu tenho a obrigação de não deixar a grande imprensa manipular o que você pensa. Se você quiser continuar pensando assim, se você quiser continuar dizendo: esse bebê tem que morrer, eu não posso fazer nada. Mas eu fiz a minha obrigação, assim como eu tenho a obrigação de pregar o evangelho e dizer a você qual é o caminho que você deve seguir. Aí você que escolhe. O Senhor, ele faz assim. Ele diz: esse é o bem, esse é o mal. Escolhe, pois, o caminho do bem. Esse é o caminho da vida, esse é o caminho da morte. Meu filho, escolhe, pois, a vida. Aleluia, aleluia. Ele diz na sua palavra: antes que você se formasse dentro da tua mãe, do ventre da tua mãe, eu já te conhecia. Você era ainda substância informe, sem forma. Como dizem por aí, era um aglomerado de células. Mas Deus, ele diz na sua palavra: eu já sabia quem você era. Eu já sabia tudo sobre você. Deus tem um propósito em tudo e essa é a verdade, meu irmão. Eu posso ser presa por isso. Eu posso ter que responder por isso. Eu posso ser processada por isso, como já fui algumas vezes. Olha aqui, primeiro recado que eu olho aqui: confesso que em algum momento eu achei certo o aborto, mas o Senhor me tocou e eu pensei na vida dessa criança. Que Deus te use mais e mais, Clarissa. Amada,
O que tem de muita gente aqui me ouvindo que tem a mesma mentalidade e já começa a repensar sobre isso. Lute pela vida, minha filha. Um bebê morto não anula o pecado do pai. Não redime o pecado de ninguém. O parto vai ter que acontecer. A gente precisa optar pela vida. Depois você coloca bebê de 29 semanas no Google. Você vai ver um tanto de bebê que 90%, tô chutando aqui, não vi estatística não, que estão vivos, que estão cheios de saúde. Agora o interessante é que pessoas que são a favor de matar o bebê no ventre da mãe são contra a pena mais dura para estuprador. Aí quando a gente fala, ah, tem que ter amor, se contradizem. Não tem amor no coração. E apontam para a gente, né, culpando a gente do que eles são. Acuse-os do que você é. É o lema aí do comunismo. É como diz a palavra de Deus, são corações duros, corações insensíveis, os seus pensamentos se tornaram fúteis e o coração insensato deles se obscureceu, dizendo-se sábios, tornaram-se loucos. É a Bíblia que diz isso. É tanta sabedoria, tanta palavra bonita, discorrem tão bem sobre o assunto, né? Com tanto conhecimento, com tanta estatística. Amado, amada do Senhor. Falei de dois assuntos delicados. Homossexualidade e aborto. Para mostrar a você que sempre vai ter um Judas para te apontar quando você defender a verdade. Mas você tem que ter convicção. Não pode ficar em cima do muro. Omissão é pecado. Até na rede social. Você faz assim, ah, vou entrar nessa briga não, porque vão me metralhar. Vá-se embora, Deus te chamou pra isso. Você é protestante e você protesta contra as coisas erradas. Você tem que ser incansável. Defenda o que você acredita. Ou você acredita ou você não acredita. Se você acredita, defenda. Defenda a verdade. Não fique com medo não. Eu não vou entrar nessa bola dividida. Ah, meu Deus. É tapa na cara e pé no bucho. Vá-se embora. Deus é contigo. Deus é contigo. Não abra mão da verdade. Não tenha vergonha daqueles que estão na sala olhando para você e que podem dizer, mulher, não tem espaço aqui não. Sai da sala. Ou então de Judas, que diz assim, que loucura que essa fanática religiosa está fazendo. Quebrou o vaso de alabastro no pé de Jesus. 15 mil reais esse perfume porque ela não deu aos pobres, né? Por que ela não faz assim, assim, assim? Ah, vai ter tanta gente para dar opinião, para colocar o dedo na tua cara. Mas em nome de Jesus, levanta a tua cabeça, Maria. Você é escolhida. Derrama esse perfume sem reserva. Entrega. É com devoção. É com amor. É com graça do céu. É debaixo de oração e de jejum. Aleluia. Exala esse perfume, Maria. Por onde você passa? Não se preocupe com Judas que fala porque você é rápido de oração, porque você vai para a igreja, porque você decidiu se vestir com pudor. E eu também não estou falando de ir da igreja A, B e C, que aquela pode, aquela não pode. Mas porque você mudou suas vestes, você está se vestindo como uma mulher decente agora. Não se preocupe com Judas, que aponta para você e diz assim, é maluca, aleluia. Aí você recebe isso como um bálsamo no seu coração e diz, eu sou mesmo, eu sou doida por Jesus.